Então vamos fazer a leitura da ata com o solto, né? Para ver se nós aprovamos a ata anterior. Ata de reunião de diretoria da Academia de Letras José de Alencar, realizada aos 15 dias do mês de junho de 2016, tendo como local a sede do Palacete dos Leões, Avenida João Alberto 530, Curitiba, Paraná, sob a presidência de Anitta Zipim e secretariada por Francisco Souto Neto, estamos também presentes João Carlos Cascais, Tânia Rosa Ferreira Cascais, Lilian Ginski, Celso de Macedo Portugal, Johnny Mara Souto da Rosa, Rubens Faria Gonçalves, Adilton Bonar, Vera Rauta e João Carlos Bonar. Justificaram a ausência os acadêmicos Ariosoldo Trancoso Cruz, Alberto Gomes e Raquel Madureira Renier. Abrindo a reunião, a senhora presidenta apresentou o senhor Rubens. Opa! A senhora presidente. Essa já saiu. É, eu já briguei muito por essa. Já brigou muito por isso. Tenho muitas publicações a respeito, porque presidenta já era usado por Machado de Assis. Ah, bom. É o termo preferencial. Deve ser presidente e não presidente. É bem diferente até do que o Jornal Nacional fala um dia desse, dando uma tremenda gafe. Depois eu lhe mando. Então vamos adiante. Abrindo a reunião, a senhora presidenta apresentou o senhor Rubens Faria Gonçalves aos demais presentes, já aprovado em reunião anterior para ingressar na Alja, na qualidade de sócio efetivo. A senhora Ana Terezinha Ribeiro Vicente, diretora do Centro Cultural Palacete dos Leões, e também membro da Alja, ingressou rapidamente na reunião para falar a respeito da exposição Amálgamas, que acontece no Palacete, da autoria da artista Barbara van den Tempel, que reside em Roterdã. Retomando a palavra, senhora presidenta, pediu consignar voto de congratulações à nossa colega Luiz Linda Dias de Valois Santos, que acaba de ser nomeada secretária de Governo Federal, e falou sobre a competência da mesma, que foi a primeira juíza negra no Brasil, agora também desembargadora. Referindo-se ainda a Luiz Linda Valois, Rubens Faria Gonçalves comentou que, ao conhecê-la na noite em que a mesma passou a ocupar a cadeira patronímica na Alja, percebeu que ela transparece a todos a imagem de uma mulher muito forte e positiva. Francisco Souto Neto acrescentou que será realizado um longa-metragem contando sua história. E a senhora Tânia Rosa lembrou a todos os presentes as dificuldades e a luta que a doutora Luiz Linda enfrentou pela posse ao cargo de desembargadora. Retomando a palavra, a doutora Anitta Zipim sugeriu otorgar-se mais um voto de congratulações, desta feita ao Instituto Histórico e Geográfico do Paraná, onde ela esteve com o confrade Hamilton Bonar, ocasião em que se comemorava o aniversário daquele instituto, e lançava-se um livro. Acrescentou a senhora presidenta que, durante a cerimônia, houve uma apresentação do coral do Estado, enquanto fazia tal explanação, lembrou-se de que, referido coral, que ainda existe, era uma parte do programa de cultura criado pelo Francisco Souto Neto, quando assessor da presidência do Banestado, até aposentar-se em 91. Senhora presidenta pediu ao acadêmico Celso de Macedo Portugal que lesse a ata da reunião anterior, que foi aprovada unanimemente. Em seguida, doutora Anitta fez referências aos belos aforismos e versos de Celso Portugal, pedindo-lhe que contasse aos presentes um pouco de seu trajeto de vida. Celso discorreu sobre as escolas que frequentou até a Faculdade de Direito de Curitiba. Ingressou no Tribunal de Justiça em 69. Trabalhou também na Junta Comercial do Paraná e no Tribunal de Alçada. Transferiu-se para a Faculdade de Direito de Itapetininga, onde colou grau em 75. Em 83, ingressou na Universidade Federal do Paraná no curso de Filosofia. Aposentou-se em 98. Tornou-se membro do Centro de Letras do Paraná em 87 e nesta Alja em 93. Depois referiu-se a seus livros publicados e falou das atividades literárias, comentou o estímulo que recebeu de amigos que o animaram às letras e concluiu falando sobre sua vida social e os clubes. Aplaudido pelos presentes, a senhora presidenta retomou a palavra, observando que a motivação do Celso Portugal é sempre a paixão por viver e convidou o confrade Hamilton Bonar para ser o próximo, na reunião de agosto, a falar por 10 minutos sobre a sua vida e quadro com a palavra, que existe para que possamos melhor conhecer os nossos colegas. Prosseguiu Anitta Zipim, referindo-se à antologia Inspiração, de cuja capa Rubens Faria Gonçalves está tratando, e acrescentou que, entretanto,
Este projeto ficará momentaneamente suspenso porque ela e os confrades J. Queiroz tiveram a ideia de criar e editar uma antologia de bolso que terá pequenas dimensões, com apenas 23 páginas, devendo sair a cada 6 meses para um novo tomo. A cada vez participarão 10 membros da AUJA e o tema do primeiro tomo será inspiração. As futuras edições terão como tema liberdade e outros 8 que ainda decidiremos. A apresentação da antologia de bolso será feita por ela, Anitta, o confrade Queiroz, patrocinará, e a editora Moni Júris formatará os textos. Cada autor terá 2 páginas, podendo escrever em prosa, poesia, contos, aforismos, como preferir. Ao encerrar o assunto, Anitta Zipin enumerou os 10 acadêmicos que gostaria de figurar no primeiro tomo de antologia de bolso. Ariosvaldo, ela mesma Anitta, Hamilton, Celso, Tânia, Souto, Jotan, Rosana, Johnny e Ariadne. A confreira Tânia Rosa pediu que sejamos informados da extensão de palavras ou caracteres e que terá direito, a que terá direito cada participante para preencher ambas as páginas, que depois já foi amplamente tratado, né? Uhum. Sabendo. Informou ainda a senhora presidenta que a anuidade da AUJA continua fixada em R$100 e que ela esteve em palestra, acompanhada por Sandra, Hamilton, Cascais e Vera, proferida por doutora Silvane Marquezine, cujo tema foi suicídio assistido. A senhora presidenta teceu algumas considerações sobre a questão, propôs um voto de congratulações à autora e convidou os presentes para o lanche da PAN em casa, dando por encerrada a reunião às 16h15. Para constar, eu, Francisco Souza Neto, diretor segundo secretário, assino com a presidenta, a doutora Anitta Zipin. Em votação. Parabéns. Aprovado. Aprovado, hein? Muito ótimo. Bem. Mas se quiser já até assinar, já vai ficar, porque não eu não esqueci. Tenho boas notícias da nossa antologia. Encerrada a sessão. Eu gostaria de falar sobre a revista Isto É. Mas bem rapidamente, antes até que eu só ainda acrescentar a respeito do vocábulo presidente, quando eu estava me lembrando que a dona Jansky, no começo, não, mais ou menos uns 4 anos, eu distribuí uma crônica a respeito de presidenta, né? E dona Jansky, nossa cofreira, ela me confessou que ela pensou que a palavra presidente tinha sido inventada por Dilma Rousseff. Né? Disse, não, isso é uma coisa muito antiga, a palavra institucionalizada. Eu quando estive na Islândia, no começo da década de 70, a presidenta do país era a primeira mulher presidenta no mundo. Então, eu não me lembro o nome dela, que é um nome complicadíssimo de ser. Mas era. E eu sempre usei presidenta porque eu achava mais erudito. E realmente é. Porque recentemente eu fiz uma crônica, essa crônica original foi republicada em 4 jornais diferentes. E as pessoas sempre se surpreendem, porque depois que Dilma Rousseff disse que ela preferia, eu me lembro de ter assistido pela televisão. A senhora prefere ser chamada de presidente ou presidenta? Eu prefiro presidenta. Então pensaram que ela estivesse inventando a palavra. Na verdade, não. E eu até gostaria depois de encaminhar todos os presentes. A tua crônica. A crônica. Que é um estudo. Eu sou as origens da palavra. É um estudo, sabe? É uma coisa que a gente muito longe. E para nós soa mal, porque a gente já associa a política e a gente não quer ver na frente essa palavra, né, Pé? Mas, por outro lado, o Souto fez um estudo que vai mostrar que realmente a palavra existe. Passe para nós. É uma aula para nós. Mas é só pegar qualquer dicionário. Mas isso é só para completar o assunto. E o que foi mas a respeito da revista Isto É o seguinte,